De novo, o anjo esplendoroso. Mas o que é que eu vou falar, Romeu? Fala qualquer coisa. Não fica aí bancando a Belinda. Romeu. Chega. Gordon. Mas se não fosse o seu jeitinho meio enganado, quando o burro empacou, eu não sacava ao chão. Foi quando você me pediu informação. Foi sim, fiquei assim, assim. Ai, foi aí que eu me estrepei. Me chama de vatapá. Mas por qual vatapá? Porque eu sou baiano e gostoso. A Naná é uma macaca que o Cunha trouxe do norte pra gente, minha filha. Pois saiba que essa macaca telefonou para você agora e falou em francês. Macaca inteligente. Mas depois que eu falo, tudo vira físico. Não, não
sei porquê, ao mostrar mon dégoûté, les hommes querem brincar com bébé. Gostosa! Senhoras e senhores, assim era a Atlântida.